George. Fala galera, Fabiox Productions na área, trazendo mais um episódio dessa série de Jack and Dexter The Precursor Legacy, né? Bom, agora a gente vai pra Snowy Mountain e vamos lá, né? Chegamos na Snowy Mountain. E pera aí, galera, só um segundo. Beleza, voltei. Ah, não. Voltei, né? Que eu tinha voltado sem querer. Então vamos lá, né? Bom, esses gorilas da neve aqui são infinitos. Então nem adianta passar perto deles. Beleza. Tem uma scout fly escondida aqui, bem fácil de ser perdida. Vamos aqui então, vamos escalar essa montanha. Que fica vindo bolas de neve gigantes. A gente tem que... Eu não sei se já falei, mas se eu não falei, eu vou falar de novo. A gente tem que ativar isso aqui, né? Acho que eu acabei de falar isso, eu não sei. Bom. A gente tem... Ai! A gente tem que parar esses carinhas também. Mas eu não tenho Red Eagle. Eu preciso de Red Eagle pra parar ele. Ferrou. Ah, tem Red Eagle aqui. Red Eagle te dá força, galera. Beleza, a gente tem que achar mais dois desses caras aqui e impedir que eles destruam o gelo aí, sei lá, né? Ah, vamos pra aqui. Droga. Vamos matar esse Lurker. E vamos lá. Acho que a primeira coisa que eu vou fazer aqui na Snowy Mountain, ai meu Deus, vai ser ativar o Yellow Eagle, né? Porque eu tô precisando realmente dele. Ele tá pra cá, peraí. Não, matei. Vamos só pegar esses Precursor Orbs e ativar esses negócios daí. Beleza. Vamos matar esse Lurker. Matei. Vamos ativar esse outro negócio aqui. E aqueles lá eu ativo depois. A gente primeiro vai ativar o Yellow Eagle. Primeiro a gente vai ativar esse negócio aqui também. Caramba, quanta coisa a gente precisa ativar. Ai meu Deus. Tem esse Papai Noel vindo atrás de mim. Olha quanto Papai Noel azul. Droga. Bom, vamos entrar aqui logo, né? A entrada escondida aí. Não, galera. Na moral, olha isso! Que vocês vão pensar disso aqui, né, meu?
Mas vamos lá. Droga, droga. Mancada, hein, meu. Mano, eu não consigo olhar pra isso sem rir. Mas vamos lá. Droga, meu. Que mancada esse bagulho tá fazendo comigo. Finalmente consegui. Vamos lá, então, né? Voltei. Vamos lá, então. Que sorte, a navezinha já veio direto. Beleza, conseguimos. Vamos ativar aqui o Yellow Echo. Beleza, ativamos o Yellow Echo. Esse lugar pode ser visto lá de cima. Vamos pra lá, então. Agora é só descer por aqui e pronto. A gente sai por onde entrou. Ah, não. Ah, meu Deus, não! Isso, consegui. Não! Ah, consegui. Vamos pegar todos os Precursor Orbs. Consegui. Ó, oh, peraí. Ah, pulei o negócio, meu. Aff, não consigo. Aff. Aí, ó, dá pra ver o lugar que a gente acabou de ir aqui. Conseguimos. Beleza, beleza. Não! Oh, que dificuldade, meu. Aí, mais um já foi. Ah, você tá de brincadeira comigo. Ah, não, você tá tirando. Aí, consegui. Vamos vir pra cá. Matar esses carinhas. E... morrer. Ah, não. Nossa, eu consegui. Será que eu... vamos, então. Vamos destruir aquela caixa. Beleza. Mais uma Power Cell para nossa coleção. Vamos destruir essas caixas agora, né? Conseguimos. Vamos voltar e matar esse bicho agora aqui. Nossa! Veio duas bolas ao mesmo tempo. Que estranho, isso nunca aconteceu. Ah, tá bom, peraí. Mesmo assim eu já tinha ido lá mesmo, então. Foi bom ter morrido. Porque agora eu posso vir aqui e matar outro desses carinha aí que fica tentando destruir esse gelo pra pegar essas coisas aí. Beleza, ele desceu. E matamos mais um deles. Bom, ali dá pra ver a Rock Village. O Precursor Basin ali também. Ou não. Acho que é o Precursor Basin ali mesmo. Aqui o Mountain Pass, que a gente fez. Tá ele aqui. E é isso aí, vamos lá. Tem uma Scout Fly aqui.
Porque eu tava ouvindo o barulho dela. Ai, meu Deus. Vamos lá, vamos pro Flut Flut dessa área agora. Sim, o Flut Flut também tá aqui. Vamos aqui, a gente tem que ficar pulando esses negocinhos aqui. E não cair, obviamente. Vamos lá, então. Ui! Tem que esperar isso aqui subir e outro descer. Pular aqui. Não! Consegui, meu Deus. Não, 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 não. Isso. Consegui. Isso aí tem um certo tempo, galera, também. Se demorar muito, os negócios abaixam de novo e você cai. Então a gente tem que tomar cuidado. E conseguimos. A gente vai abrir a entrada daquele forte que tinha lá. Quero esse daí. Vamos lá então, né? Dei um cortezinho rápido aqui no vídeo porque eu precisava carregar meu iPad, mas beleza, vamos lá, né? Agora a gente vai nessa nave aqui e sobe. Pro forte, mas eu vou primeiro aqui embaixo. Vamos pegar essa Scout Fly. Esses Precursor Orbs, matar esses carinhas aqui. E vim pra cá, peraí. Preciso de mais, beleza? Tem o último desses carinhas que estão tentando descongelar esses negócios, né? Nice! Beleza, a gente já tem quase 90 Power Cells. Ganhamos mais um troféu. E falta desativar os Precursor Blockers, que são aqueles negocinhos que a gente tem que ficar pulando em cima lá. A gente tem que entrar lá no forte e libertar as 7 Scout Flies dessa área, né? E tem mais uma que eu ainda não sei o que, que é, porque ela tá misteriosa lá. A gente ainda não desbloqueou ela. Mas beleza, vamos lá, né? Ali é do forte, então vamos lá. Tem um Scout Fly escondido aqui. Oh, meu Deus. Aí. Só falta mais uma agora. Abrimos os 3 negócios de Precursor Orbs. E beleza, né? Já temos bastante. Vamos subir de novo aqui. E vamos pra cá agora, né? A gente vai ter que andar num caminhozinho aqui até chegar naquela Power Cell que eu mostrei. Vamos lá, né? A última Scout Fly tá ali em cima. Vamos lá então, né? Buscar ela. Ai. Isso aqui a gente ativa pra subir isso aí, pra gente poder. É um checkpoint, na verdade, né? Vamos aqui então. Ganhar a Power Cell da última Scout Fly. Não
Nice. A gente já tem 90. Ah! Essa última... Não, essa aqui, ó. Essa Power Cell que tá apagada aí, que a gente não sabe o que tem que fazer pra ganhar ela. Já sei o que é. Você tem que... A gente vai ter que enfrentar um monte de carinha. Eu falo quando a gente chegar, quando a gente for lá. Vamos aqui agora, né? Pegamos mais uma. Faltam duas nessa área. Então vamos lá, já sei onde elas estão. Vamos aqui. É aqui que ela tá. E a outra eu tenho que desativar esses negócios daqui. Sai daqui você e você também. Não! Galera, ali é a última fase que é o Go and Maya Citadel. Que é a citadel do Go and Maya, né? Não! Não, não! Ufa, não posso cair, não posso cair. Putz, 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 putz. Consegui? Não consegui, meu Deus. Ah, galera, o máximo de precursor orbs que a gente tem que pegar nesse jogo são 2000. Vamos ver quanto a gente tá, então. A gente tem... A gente tem 1731. De 2000. Aí, desativamos todos. Então só falta o Power Cell daqui agora. Vamos esperar essa navezinha aí voltar, né? E vamos a isso. Vamos matar todo mundo aqui, galera. Não deixa ninguém pra trás. Beleza, matamos todo mundo. Ué? Putz. Falta um Precursor Orb. Onde será que ele tá? Será que ele tá pra cá? Nope. Aff. Será que eu deixei ele em algum lugar? Bom, galera, eu vou dar uma procurada por ele por aqui, né? E eu já volto. Bom, galera, finalmente eu achei. Ele tá ali, esse safado, meu. Se escondeu. Tô aqui, sei lá, uns 6 minutos procurando, mano. Ele tá aqui, ó. Beleza, então. Vamos logo pra... Pro Lava Tube, né? E chega na Go and Maya Citadel. Mas antes, eu vou pro Mountain Pass. E pra Spider Cave. Pra buscar o... Pra buscar não, pra... É, pra buscar a última Power Cell. Nossa, tô muito... Fiquei meio esquecido depois de ter procurado esse orbe por tanto tempo. Esses orbes aí, né? É esse orbe. Certo. Bom, vamos lá pra Mountain Pass primeiro. Ah.
rapidão, só pra pegar a Power Cell mesmo, vamos lá. Tá pra cá. Bom, galera, a gente precisa pegar o Yellow Wicco agora. Que a Power Cell tá ali em cima, ó, vocês viram? Ela tava ali em cima. Quase bati pra mostrar pra vocês, mas beleza. Beleza, tá aqui. Conseguimos. Nesse jogo tem 101 Power Cells. Marca como se só tivesse 100. Por exemplo, quando você vai dar load lá, tá assim, 100 Power Cells. Vai. Por exemplo, eu tenho 94, então 94 de 100. Mas é que tem uma... Mas tem 101, na verdade, porque esse jogo é troll. Ele não quer que você saiba que tem 101 Power Cells, né? Agora vamos pra Spider Cave. Eu vou dar um corte até chegar lá, né? Porque é muito chato esses carrinhos. Então fui. Bom, galera, desculpa. A memória do meu iPad acabou de novo. Mas é isso aí. É, eu vim aqui e acabou cortando um pedaço do vídeo, né? Mas beleza. Eu matei o carinha que ficava aqui, aí aqui, ó, peraí. Eu vim aqui. Ou vai logo? Aí, ó. A fonte de Yellow Wicco agora tá ligada. Vocês podem ver que agora não tem nem mais ovo. Tinha duas. Aí tinha duas. É, ovo de aranha, tô falando, né? Aí tinha duas caixas aqui, eu fui lá e quebrei elas e consegui todos os ovos da... Todos os Precursor Orbs da Spider Cave. Mas não teve muita importância, mas beleza. Aqui, ó. 200 e 200. Mas era só isso mesmo. Pra você que quer platinar esse jogo, era só você ir lá na Snowy Mountain e ligar o Yellow Wicco. Que ia dar de boa. Bom, vamos lá, né? Agora a gente vai pro Lava Tube. E o vídeo acaba, né? Vamos lá, então. Vamos lá. Ai, meu Deus. Não. Merda. Não vou cair. Eu não pude ter esse carrinho e não posso ter nenhum outro. Então vou vir aqui mesmo. Vou ir pelo trilho mesmo, né? Ufa! O carrinho ia passar em cima de mim. Mas beleza, esses daqui são razoáveis, né? Não são os mais rápidos, mas são os médios. Os mais lerdos são os do meio mesmo, que são os mais chatos, né? Bom, vamos agora pro Lava Tube. Que a gente já pode... Que a gente já tem tudo, ó. Da Spider Cave a gente tem tudo. Da Snowy Mountain também. E do Volcanic Crater também. E da Mountain Pass também, né? Porque a gente foi lá e pegou a Power Cell, né? Então, beleza. Vamos aqui pro Lava Tube logo. Safer route to Gulf City.
Beleza, vamos lá então, né? Eu falei uma coisa errada, galera. Ela não precisa das Power Cells pra teletransportar a Zoomer de um lugar pro outro. Ela precisa das Power Cells pra aumentar o escudo da Zoomer. O escudo contra o fogo aqui, né? Por exemplo, na Fire Canyon, que foi a primeira passagem, a gente tinha um escudo. Agora ele tá aprimorado, porque senão a gente não ia conseguir passar por aqui com o escudo que a gente usou na Fire Canyon. No escudo da Zoomer aqui, né? Oh, meu Deus. Por isso que na Mountain Pass, a gente simplesmente pegou as baterias pra ligar a máquina de levitação. Ah, não acredito que eu perdi, velho. Explodi. Bom, galera, voltei, né? Já estamos aqui de novo, né? Então vamos lá. Oi, tem Precursor Orbs aqui. Mas pegamos tudo. Nossa, que rápido. Ai, meu Deus. Nossa. Ufa. A gente precisa tirar nisso aqui agora, né? Beleza. Vamos lá. Vamos pegar mais balões aqui pra não morrer explodindo de novo, né? Então vamos lá. Isso aqui agora, esses caminhos aqui que a gente tá andando agora, não fazem a nossa temperatura subir, então ela vai ficar parada agora. Não vai nem descer nem subir agora. Porque o lugar continua quente, então a temperatura não pode descer, né? Mas também não pode subir, porque a gente tá nesses negocinhos aqui, nesses caminhos. Bom, agora a temperatura vai voltar a subir, a gente tem que descer ela de volta. Ai, meu Deus. Pra não explodir, né? Nossa. Beleza? Ai, meu Deus. Vamos lá. Descendo o rio de lava aqui, né? Pegando tudo que aparece no nosso caminho. Não, não, não. Passamos. Vamos passar por aqui. Passei por aqui. Ai, meu Deus. Droga. Consegui passar. A gente já tem 6 Scout Flies. Então vamos lá, né? Ah, a gente não conseguiu todas as Scout Flies. Mas aqui tá o laboratório do Yellow Sage. É isso aí. E vamos ativar o teleport gate dele. Beleza, o Seymour sumiu e o Gol e a Maya sequestraram ele, né? Então a gente vai ter que ir pra Citadel pra impedir que eles abram um negócio de Dark Echo lá e destruam o mundo, e é isso aí. Mas antes, eu vou procurar a última Scout Fly daqui, né? Que eu perdi a última, né? Tá. Aqui do Lava Tube. Aff. Mas vamos procurar ela, né? Fui! Achei, galera! Vamos lá, então, né? Voltar pra Yellow Sage's Lab lá. Beleza, então. Esse episódio vai ficar por aqui. Vou terminar o episódio aqui do lado da Kira, né? Então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Avaliem o vídeo positivamente ou negativamente, dependendo se vocês gostaram ou não do vídeo. Então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. No próximo episódio a gente vai pra Go and Maya Citadel. E é isso aí.
Eu espero que vocês tenham gostado, realmente. Até a próxima e fiquem bem!